agora no APTV eu quero fazer um agradecimento muito especial à Dudalina, camisas femininas, né? Que veste aqui, apresentadora, olha que bacana, essa que eu tô é Dudalina, maravilhosa. Chegaram mais duas peças, né? Muito obrigada à diretoria, ao marketing da Dudalina. Olha que cartão super fofo que elas mandaram, gente. Queremos que a Dudalina possa realçar ainda mais o sucesso do seu programa. Um beijão, gente. Eu é que agradeço, um super beijo pra vocês. Eu amo essa camisa, eu falo que é meu paraíso porque todas são lindas. Essa que eu tô de seda também é Dudalina. Aliás, aqui no nosso programa a gente abusa do bom gosto da Dudalina, porque são peças assim, gente, impecáveis, né? Que elas têm um caimento perfeito, um tecido gostoso, confortável. E eu só tenho que agradecer. Muito, muito obrigada a vocês da Dudalina. Um super beijo e sucesso com a nova coleção que tá linda de morrer, tá? Beijão!